coitado do Manu. Pois é. Isso é tão injusto. Não tem como o novo técnico ser melhor que ele. Aqui, time! Vai lá, corre pra ela. Algum problema? A Ren chamou ela de menina mimada. Na cara dela. Obrigada, Pop. É sério? Logo depois dos anúncios. Foi intenso. Ela não quis dizer isso. Jura? Me fala sua interpretação. Ela só deve ter ficado surpresa. Ninguém aqui entrou no time estadual só com um ano de surf. E daí? Ela tá intimidada pelo meu talento natural, maluco? Tão americano. Fala pra ela largar de ser a menina ciumenta por enquanto. Isso é o básico. Até em Shorehaven. Oi! Que bom que você veio. Sério? Claro. Somos um time. Você tá bem? Beleza. Tá todo mundo aqui? Ótimo. Eu sou a Elo Reddick. Sou a nova treinadora. E minha irmã. Perfeito.